Gente, hoje estamos aqui com mais um vídeo do nosso canal com os tatuzinhos de praia. Esse tatuzinho parece normal, né? Mas quando você abre aqui o compartimento reprodutor, estão cheios de ovos de tatuzinho. E elas estão preparando para a reprodução. Então quando você encontrar isso na praia desse jeito laranjinha assim, o mais importante a fazer é soltar no mar. Porque olha aqui, o macho não tem, ó, tá vendo? Aqui não tá laranja, como vocês podem ver aqui. O mais importante é soltar no mar, o que eu vou fazer agora. E esse foi mais